Olá, olá, você meu telespectador. Me encontro aqui no Parque de Exposição e nós vamos falar do Campolina. Campolina que indiretamente eu conheço, mesmo porque com origens em Barbacena, apesar de ter uma polêmica que me corrija aqui o nosso presidente, que é o Jorge Salum, se o cavalo nasceu em Barbacena ou entre rios. Hein? É, na verdade, as duas cidades têm importância fundamental no início da raça Campolina. O início efetivo foi lá em Entre Rios com o Cassiano Campolino. Mas o criatório onde desenvolveu mais foi em Barbacena mesmo. Foi isso. Agora vamos situar. Nós estamos aqui na 37ª edição do Campolina. Você está há quanto tempo na presidência? Não, a presidência eu estou há dois anos. Mas na associação, trabalhando como executivo em várias áreas da associação, já tem 12 anos. Mas o que diferencia a raça e quem cria a raça? Sim. São duas perguntas. Aliás, para falar a verdade, tanto a origem inicial do Campolino do Mangalarga, por incrível que pareça, é a mesma. É a mesma. Por quê? Acontece o seguinte, porque a raça, inclusive o Campolina também tem sangue Mangalarga, e o Mangalarga também hoje tem muito sangue Campolina. A verdade é que quando foi feita as duas raças, um pela família Junqueira e outro pelo Cassiano Campolina, cada um começou com praticamente o mesmo DNA de animal. Mas escolhas, a formação para fazer os cruzamentos chegar numa raça específica foram diferentes. Um escolheu um cavalo mais retilíneo, um cavalo bem marchado, um cavalo menor, e o Campolino escolheu um cavalo mais curvilíneo, um cavalo de uma beleza, um porte maior. As funções, de acordo com o que a gente escuta da história, é que o Campolina, a função mais básica dele é um cavalo mais voltado a grandes cavalgadas, né? É isso que faz as opções de criar Campolina e Mangalarga, entendeu? Agora, essas mineiras, né? Mineiras, ambas, o Mangalarga também é mineira, né? Mineira. É à toa que acontece, tudo acontece aqui no Parque de Exposição. Negócio é que o Pega está aqui dentro também, o Piqueira está aqui também. Aqui é um ponto da equinocultura nacional importantíssimo no Brasil. Agora, a associação, ela hoje agrega, são quantos associados e o perfil desse criador? Tudo nessa região aí de Barbacena, de Entre Rios, ou espalhando por Minas Gerais? A associação hoje, ela está crescendo a uma faixa de mais ou menos uns 1.500 associados e estão fazendo agora o usuário, que são criadores, não são criadores, são pessoas proprietárias de cavalo Campolina, que tem um perfil de ter o cavalo, mas não quer criar, que esse aí está em expansão grande. Está entrando muito mesmo na raça dessa vez. É aquele que quer o cavalo para usar mesmo, para fim de semana, fazenda e tal. É isso aí. Para fechar, bons negócios aqui hoje? Bons negócios. A partir de hoje, o telespectador está vendo depois? É que é o seguinte, em primeiro lugar, aqui nós fizemos uma festa, que não só estamos agraciando a parte comercial, mas como festa também. Tem a área social, que no Dia das Crianças aqui vai ter muita coisa importante. Tem um espaço kid aqui para os meninos. Nós temos restaurante, nós temos opção de loja. 68 aí, 68, beijão para Lília aí, daqui a pouco vou tomar uma lá que ninguém... Excelente, pode saber que eu vou fazer essa propaganda, mas é mais normal, porque ela está aqui, porque é de grande importância para nós ter um restaurante do nível dela. E aqui também, hoje nós temos, expondo aqui 129 criadores. E vem do Brasil inteiro, tanto tempo de São Paulo, Rio, na Bahia, do Ceará, tempo também. É o Brasil todo cria cavalgada. Agora, a grande porcentagem de criador está mais em Minas mesmo. Fazer essa festa aí, até domingo nós estamos aí juntos. Parabéns, querido. Obrigado, hein, meu Paulo. Calil, na paisagem urbana cabe também o Campolina, né? Sobretudo com o Salum do lado aqui, lado a lado. Parece que a raça é uma boa. Raça de lá e raça de cavalo e de gente também. Né? É legal. É legal, né? A atividade em Belo Horizonte é legal. Nós temos que prestigiar, ajudar, porque nós queremos que incrementar Belo Horizonte, fazer que Belo Horizonte tenha, com o apoio, né, que a prefeitura puder ajudar, para ter evento. O evento traz dinheiro para a cidade, traz movimento,
traz, fomenta a economia. Entretenimento. Entretenimento, lazer, enfim. É tirar Belo Horizonte do marasmo que nós estamos tentando, que não é fácil. Foram no caminho anos. Certo, né? Então, eu acho que sim. Ajuda? Soma conteúdo aí. Eu acho que sim, porque é o presidente que é do ramo, né? Quando o presidente é do ramo, o negócio dá certo. Ana Marquito, o nome dela é Grife, e faz e acontece aqui também no Campolina, na exposição. Bem, o Mangalarga, o Campolina, tá Ana Marquito fazendo e acontecendo. Aqui, o que você trouxe para essa exposição? Bem, Paulinho, esse ano eu trouxe o Espaço da Criadora. Isso eu já fazia durante a exposição do Mangalarga Machador, quando meu marido foi presidente, né? Ficou na gestão durante 8 anos. E a mulher, ela tem necessidade de ter um espaço dentro do parque de exposições, porque senão ela fica muito entediada, né? E aqui, independente de grifes, que parceiras, também é uma reunião de mulheres com cunho cultural também. Sim, tem momentos de confraternização, momentos de palestras, de bate-papo. Então é um momento que as mulheres se encontram e também param um pouco para descansar, né? Você tem sua grife própria, independente do cavalo? Sim, eu tenho minha grife própria. A sua história hoje comercial é... Sim, eu tenho a minha grife própria, que é a Ana Marquito. Hoje eu tenho uma linha de roupas, de joias, de acessórios. E eu também trouxe a minha marca para dentro do parque de exposições. O Querubins é uma ONG, né? uma associação, onde a gente tem várias oficinas, né? Complementar a escola. Né? E quando os meninos saem da escola, eles vão para o Querubins. E aí a gente tem várias oficinas, né? A gente trabalha a educação através das artes, né? Que a gente tem a percussão, tem umas aulas de violão, tem aula de dança, tem aula de apoio. Tem um apoio escolar. A gente tem vários patrocínios, como a Ciceporte, que patrocina a nossa percussão, né? Já vem nos ajudando aí há um tempo, né? E a gente vem, a gente trabalha através de voluntários, né? E tem algumas empresas que nos ajudam também.